Naquele tempo, grandes multidões acompanhavam Jesus. Voltando-se, ele lhes disse: se alguém vem a mim, mas não se desapega de seu pai e sua mãe, sua mulher e seus filhos, seus irmãos e suas irmãs, e até da sua própria vida, não pode ser meu discípulo. Quem não carrega a sua cruz e não caminha atrás de mim, não pode ser meu discípulo. Com efeito, qual de vós, querendo construir uma torre, não se senta primeiro e calcula os gastos para ver se tem o suficiente para terminar? Caso contrário, ele vai lançar o alicerce e não será capaz de acabar. E todos os que virem isso começarão a caçoar, dizendo: este homem começou a construir e não foi capaz de acabar. Ou ainda, qual veio que ao sair para guerrear com outro, não se senta primeiro e examina bem se com 10.000 homens poderá enfrentar o lobo que marcha contra ele com 20.000? Se ele vê que não pode, enquanto o outro rei ainda está longe, envia mensageiros para negociar as condições de paz. Do mesmo modo, portanto, qualquer um de vós, se não renunciar a tudo que tem, não pode ser meu discípulo. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Caríssimos, grandes ensinamentos para que nós vivamos este mês dedicado à Palavra de Deus, à Bíblia, também um mês dedicado ao pastoral do dízimo. O dízimo, ele é um dos mandamentos da Igreja, entregar o dízimo segundo o costume. Meus caros, vocês ouviram a necessidade e o respeito para aquele que vai ouvir o que nós recebemos, para aquele que vai receber recomendações de um homem transformado, o apóstolo Paulo. E vocês ouviram que Paulo, o apóstolo, ele escreve a Filemão, seu amigo, e ele está prisioneiro, e ele diz: meu caro, eu, o seu irmão Paulo, estou aqui por causa do nome de Jesus, nosso Senhor, mas quero fazer encarecidamente, e digo-vos, quero rogar, pedir-te. Você sabe que nasceu um filho, e esse filho é de Deus, e eu o gerei na prisão. Esse filho tem um nome, é Onésimo. O que significa isso? Que este Onésimo, escravo, ele foi batizado na prisão, escutou de Paulo o anúncio, aceitou o Senhor Jesus e agora pertence a uma nova família, e nessa família não pode ter escravos. Mas eu tenho que respeitar o seu crescimento. Será que você já tomou consciência disso? Por isso que ele diz:
disse: olha, eu estou mandando o Onésimo de volta para você. Mas agora, saiba que é o meu próprio coração que vai nesse irmão e vai para a sua casa. Você não sabe quanto que ele é um homem bom. Gostaria de conservá-lo comigo, pois nós convivemos bem, nós nos servimos, e ele muito me ajudou. Mas sem o seu consentimento, porque não sei se você ainda está preparado. Você sempre teve ele como escravo. Você está disposto a perdê-lo para ganhar um irmão? Ou está disposto a conservá-lo como escravo e não tê-lo como irmão? A decisão não é sua, é Jesus que te deu essa graça de decidir. Talvez ele se tenha afastado de ti durante algum tempo. Você não deve prejudicá-la por causa disso. Vocês bem sabem que quando um escravo ficava longe do seu senhor, às vezes quando ele voltava, sem que tivesse informado a sua ausência, ele era açoitado pelo seu senhor. Mas agora você não está recebendo um escravo. Você está recebendo um irmão. Mas não o faça mais como escravo, embora você tenha a liberdade de decidir, porque nós temos a liberdade de escolher entre o bem e o mal. É bom escolher o bem, e da maneira que nós vamos tomando consciência e o Espírito de Deus vai nos iluminando, é claro que nós escolhemos o bem, não só para nós, mas para todos. Meu caro, saiba você, meu irmão e amigo, disse o apóstolo, este que vai ao seu encontro é muito querido, o meu irmão, não só pela sua natureza, mas também aos olhos de Cristo, não só pela sua humanidade ou pessoa humana, mas aos olhos do Senhor que arrebatou nós dois. Se você me considera como amigo, recebe-o como a mim próprio. Por que que Paulo fala isso no finalzinho da carta? Para dizer, amar a Deus e ao próximo como a ti mesmo. Se você me ama, ama também aquele que eu amo, o meu irmão. Contarás na sua família. Vocês vejam uma transformação que, ao nosso ver, parece pouca, porque talvez não temos a experiência da escravidão e nem do senhorio, mas para esse escravo não é só uma mudança, mas é uma vida nova em todos os sentidos, para o seu futuro, para o seu presente, para o bem-estar da sua vida, para a sua qualidade de vida. Fui transformado, o Senhor me alcançou, mesmo lá na prisão, quando eu estava para servir junto com o apóstolo, e eu fui transformado. Caríssimos irmãos, vocês conhecem, sabem, quando Jesus começa a dizer nesse capítulo 14 do Evangelho de São Lucas, não é desconhecido de nós os textos do capítulo 2 do Evangelho de São Lucas, os 10 versículos de 41 a 51, quando Maria e José estão à procura do menino que desapareceu. E aonde ele está? Qual é a resposta de Jesus para a Santíssima Mãe? Onde deveria estar, senão na casa do Pai? E é lá que eles encontram. Depois, nós temos também
uma passagem belíssima, que é do capítulo 8 do mesmo evangelista, São Lucas, os versículos, dois versículos, 19 e 21, quando ele está lá a dizer da vontade de Deus, e eles dizem: olha, aí fora está a sua mãe, estão os seus parentes, seus irmãos, os seus primos, estão aí, aí fora estão eles à sua procura. E Jesus vai dizer a eles: mas quem é a minha mãe? Quem são os meus irmãos? E ali ele disse: a minha mãe, os meus irmãos, porque o Pai é claríssimo que é para Jesus. Mas as mães, quem são as mães? São aquelas que ouvem a palavra de Deus e acolhem. Os meus irmãos também, essa é a minha família, muito mais do que esta que vocês estão pensando. Então, por isso que daí nós vamos compreendendo melhor quando ele diz assim: vocês renunciam para um bem maior, esse bem vai salvar a todos. Não é um benefício próprio, não é só a meu respeito, mas Deus amou todos, é para todos. O bem que eu quero para mim não é só para o que eu quero para os outros também, que eles participem da glória de Deus, que eles de fato sejam chamados como eu vou ensiná-los, filhos e filhas do mesmo Pai. É o resgate, é a salvação. O Senhor nos quer, meus caros. Finalmente, aqueles que seguem o Senhor são capazes de abandonar as suas mazelas, ideologias insensatas e pensar na vida dos céus. Mesmo que eu imagine assim: ah, mas será um vexame, como que eu, conhecido de todos, vou deixar esses pensamentos que até o presente momento eu os divulguei com a minha própria vida, mas se a vida daqueles aos quais eu sou responsável e pelos quais eu fui chamado a ajudá-los está correndo perigo, é preciso pensar, repensar. A vida está se perdendo. Vocês não olhariam nessas guerras todas? Não é só essa de agora, tem outras tantas que às vezes eu não posso perder. Vocês dão uma olhadinha na particularidade também, às vezes, da família. Eu não posso ceder, eu não vou voltar atrás, eu não vou renunciar. E lá na frente já está escrito o fracasso de todos aqueles que foram confiados a nós. Por isso que Jesus diz: olha, você precisa examinar, você tem condições, você pode de fato vencer, você precisa repensar os seus projetos para melhorar a qualidade daqueles que o Senhor desconfiou. Por isso, será que não enviaria mensageiros para negociar as condições de paz? Porque a paz não leva ninguém à morte. E renunciar tudo o que tem para de fato ver o bem dos outros. Meus irmãos, nós aprendemos com essa renúncia e essa entrega de Cristo na cruz. Aprendemos com você, que é pai e mãe, aprendemos com você, que é filho, aprendemos com nós, que somos homens e mulheres. Sempre nós estamos renunciando algumas coisas que a nosso bel prazer nos fariam muito bem, mas por momentos, em outros momentos seria uma desgraça até para nós. Quando nós temos discernimentos, enxergamos, e quem nos dá o discernimento é a nossa simpatia, a nossa convivência com a palavra de Deus. Mas temos que ter a fortaleza do Espírito, senão nós não conseguimos fazer. Foi assim que você acabou de ouvir, quando do canto do salmo,
foi assim que você acabou de escutar. Ensinar-nos a contar os nossos dias para chegarmos à sabedoria. Senhor, tende piedade dos nossos servos. Vós os arrebatais como um sono, como a erva que de manhã está verde, na outra manhã floresce, mas à tarde ela está seca e outro dia não existe mais. Por isso, lembrai-vos dos nossos olhos, para que vivamos bem todos os dias, mas com o presente das vossas mãos e com o carinho da vossa presença. Concede-nos, Senhor, esta graça e confirmai em nós a obra das vossas mãos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre, Senhor. Creio em Deus Pai.